E aí, quem tá comprando diamantes mais barato e além disso ganhar bônus na sua recarga? Sim, e tudo isso 100% seguro? Então vai aqui na descrição do vídeo, entra no site da Smilione, loja 100% parceira aqui do canal. Eu compro meus diamantes lá e você pode estar comprando diamantes lá também, tá? Lembrando, a loja é parceira da Garena, então você não vai perder sua conta, você não vai nem correr nenhum risco de perder seu dinheiro. A loja é oficial, tá, rapaziada? Bom, o link dela tá aqui na descrição, você vai entrar no link, clica lá e aí você vai encontrar a opção Free Fire aqui, e aqui você pode comprar os seus diamantes e além disso ganhar 10% de bônus, né, na sua recarga, e você pode também ganhar desconto, né, na sua recarga. Você pode comprar os diamantes aí e ganhar desconto e bônus, né? Além disso, você pode pagar de diversas formas, como pagamento Smile, pagamento cartão, boleto, pagamento depósito, pagamento lotérica e cartão virtual caixa, tá? O link vai estar aqui na descrição. Aproveita, faz a sua recarga, ganha seus diamantes e ganha seus. E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, código e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire, faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta. Você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu descobri como vocês podem estar pegando token aí, rapaziada, de Orbe Alma Rosa, rapaziada. Sim, tropinha. Então assiste o vídeo até o final pra você descobrir também. Mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Se você conseguiu, comente seu link aí embaixo. E agora, se você quer ganhar aquele código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, gente, se você quer ganhar código da calça angelical, código da barba e vários outros códigos, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar diamantes de graça agora, vai no segundo link aqui do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também. E tem um site pra você estar ganhando diamantes. Então, tem dois sites pra vocês, a entrar agora e aproveita, fechou, rapaziada? Bom, gente, olha só, tá? Tamo aqui no Free Fire e hoje chegou, né, o modo aí vingança, né, rapaziada? Chegou o evento da vingança, hoje é o grande dia da vingança, né, tropinha? Ave Maria, tropa. Bom, além de tudo, ó, tem pra você no evento login aqui, dá pra você entrar aqui e pegar essa granadazinha de graça, esses tokenzinhos aqui, né, rapaziada, que faz parte do evento lá, pra você pegar a skinzona, né, e tal, mano, pra você fazer aquela meio com a invocação ali, mano. E tá dando tempo esgotado, tá bugado esse rolê aqui, rapaziada. Meu Free Fire ultimamente ele anda uma bosta, tropa. Ele anda muito lagadão aí, tá? Bom, daqui a pouco ele coleta sozinho do jeito que ele tá lagado, fi. Bom, rapaziada, o que importa mesmo é esse token aqui, token aí, Orbe de Alma Rosa, né? Vocês querem saber como é que funciona? Pra pegar é bem simples, é bem fácil, rapaziada, tá? Basicamente, esse token aqui ele tá pegando quando você mata alguém nas partidas, tá? Pode ser no modo clássico ou ranqueado, ele tá dropando aí. Você faz uma kill, ele dropa aí, tá? Pode dropar um, dois, três, quatro, cinco tokens, não tem uma quantidade certa, mas é basicamente isso. Você tem que matar pra conseguir tá pegando a skinzinha, tá, rapaziada? E aí, você consegue trocar por mochila. Que é o item mais importante aqui do evento. Tem também ticket aqui, mas o que mais importa mesmo é mochilazinha aqui, tá? Então, mano, se você matar, você já vai conseguir pegar o tokenzinho aí, tá? Tinha muita gente com dúvida e é basicamente isso, fechou, tropinha? Então é isso, tropa. Espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham ajudado vocês aí. Compartilha esse vídeo pra todos os seus amigos também, pra eles descobrirem junto com a gente. E é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui.